O que você pensa dessa parada, por exemplo, o Jake, ele tem quantos milhões de seguidores? 2 milhões e meio. Pois é, é uma criança e ela já vai ter na mão dela um poder midiático gigantesco, né? E eu acho que deve passar na sua cabeça, tipo, o quão expô-la, se você vai expor ela, se existe isso de expor, se é positivo. Porque, olha, eu penso de duas formas. Uma, você não. É difícil você expor a criança para um psicológico de estar um monte de gente assistindo, porque é difícil para nós adultos, imagina para uma criança. Mas, por outro lado, eu entendo que é da hora. A criança vai nascer com um ativo muito foda. É um ativo. Que é a influência, que é o que é feito hoje. O mundo é feito disso. A gente está caminhando para isso. Eu entendo que tem essa divisão. Como que Tem. você vê isso? Primeiro, que as pessoas. Muita gente questiona esse outro lado, né? Ah, mas aqui, pô, a criança nem escolheu tal. Enquanto ele não fizer 18 anos, eu escolho por ele. Os pais escolhem. Eu e minha esposa Sammy, a gente toma decisões por ele. Quando ele tiver mais velho e souber tomar as próprias decisões, ele vai escolher o que ele quiser. A questão é. Que nem você falou, hoje, que sempre foi, na verdade, no mundo, não é hoje, mas a internet possibilitou criarem pessoas físicas, influenciadores. Mas o que as pessoas vendem hoje na mídia? É atenção, audiência. Não importa se é TV, rádio e tal. Tem audiência? Tem pessoas focando atenção, gastando tempo delas ali? Então vale dinheiro. Aí o Jake, com menos de um ano, 2 milhões e meio de seguidores. Coisa que eu demorei anos e anos e anos. É um ativo, porque não importa se ele vai ser médico, ele já começa na frente. Não importa se ele vai ser influenciador, já começa na frente. Não importa se ele vai ser advogado, começa na frente. Vai ter uma empresa, já tem. Não, é É uma ótimo. herança É que quase fica. dinheiro. É dinheiro praticamente. É uma herança que fica para ele. Então, ao meu ver, jogar fora esse momento, já tá passando por tudo isso, minha vida já é exposta, eu vou pegar. E depois, se ele quiser, que ele suma das redes, que ele desapareça. Mas é Mas é possível melhor desaparecer ter. das redes? Cara, eu acredito que sim. Sabe por quê? Eu Porque nunca mais ouvi falar da Sasha. tudo passa. Ah, é porque você não Não, procura tudo também. passa e tudo é esquecido. Porque tem tanta coisa no mundo acontecendo numa velocidade tão absurda que se você não aparece, quem não é visto não é lembrado. Polêmica de 2, 3 anos atrás que pode ter sido explosivo na época. Não dá pra. Eu não consigo lembrar de algo específico. Você não vai lembrar, porque tudo passa. Ah, porque fulano foi cancelado. É só quando menciona, mas passou. Porque hoje é outra coisa que tá em alta. Hoje é o Flow Podcast que tá em alta. Hoje é programa tal. Tá. Hoje é o Bolsonaro, o tema política tá em alta. E depois passa. Então dá sim para ser esquecido. Porque se você não tiver ativo, tchau. Se o Flow não continuar ativo e vocês não postarem Se a nas gente redes vier todo sociais. dia aqui, meu irmão, tem um monte de gente fazendo a mesma coisa que a gente faz Então é agora. isso aí. Aí se vocês não ocuparem esse tempo deles, essa atenção das pessoas que assistem o Flow, outra pessoa vai ocupar. Porque depois do Flow, né, vocês criaram. Lá Uma onda, né? existia fora essa onda, vocês trouxeram e o Flow hoje é o que tá mais em alta. E aí um monte de gente criou podcast, esse Sim, formato de sim. podcast. Nossa, Mas tem mais de muitos. 20, né? Mas essa é a questão. O dá para assumir. Então, a minha escolha foi: vou deixar uma herança e um ativo, que não só dinheiro, não só conhecimento, nada, eu vou deixar os seguidores. E não só numa rede social, mas a gente tá pensando se a gente cria outro ou não, tal como vai ser, né? Mas Entendi. a gente preferiu, a gente escolheu. Mas essa é a questão que eu deixo a reflexão. Ah, mas o bebê não escolhe. Porra, o bebê não escolhe. O bebê, ele não tem capacidade. Então, Mas a enquanto questão é você qual é a for. melhor escolha, no caso, Então, né? a melhor escolha é o que os pais pensarem que é melhor pro filho. Porque cada pai, cada mãe sabe o que é o melhor pro filho. Você não pode querer criar. Não, nem todos. Mais ou menos, mais Mas você não pode. ou Mas ainda menos. assim, você não pode querer criar o filho dos outros. Claro, claro, tem que ter liberdade, é, claro. Você cuida da sua filha e educa ela como quiser. E eu cuido como quiser. E eu Sim. respeito você e você me respeita aí. E E vida que valeu. segue, obrigado, beijo. Sim. Então, pro Jake, o Jake tá exposto, tem vídeo, tem TikTok Reels que eu posto com Se bem ele. que agora ele é um bebê, É, né? então. A cara de um bebê é a cara de qualquer bebê, de certa forma. Mas aquele é o único asiático. Ah, é o único asiático do Brasil inteiro. Não, não, mas é que de figura pública ele é o único asiático. Sério? É o É único? Não tem nenhum asiático. muito específico.